Olá, boa noite para você. Está no ar o TVU Jornal desta quinta-feira, 26 de junho de 2014. Veja agora os destaques da edição de hoje. Convênio é assinado para investimentos nas rodovias do estado de São Paulo, entre elas a Péricles Bellini. Unidades de saúde de Votuporanga vão ganhar novos prédios. Votuporanguense é destaque no judô. Nossa equipe acompanhou o treino da judoca Nauana, que se prepara para os próximos desafios. Já imaginou um frango com quase 10 quilos? Será que existe? É o que vamos ver. E hoje é dia da gente conferir as vagas de emprego para Votuporanga e região. Tudo isso e muito mais, agora no TVU Jornal. O governador do estado de São Paulo, Geraldo Alckmin, assinou ontem um convênio com o Banco Interamericano de Desenvolvimento para a liberação de mais de 480 milhões de reais para serem investidos nas rodovias estaduais. Aqui na nossa região, o maior investimento será na rodovia Péricles Bellini, que corta Votuporanga e liga Cardoso até Turiúba. O projeto prevê a recuperação e recapeamento da pista, além de melhorias dos acostamentos e a inclusão de faixas adicionais. A expectativa é de que as obras comecem em agosto deste ano, com prazo de um ano para conclusão. E por falar em obras, as unidades de saúde do bairro das Paineiras e do residencial Orlando Nogueira vão ganhar em breve novas instalações. A prefeitura já iniciou a construção dos novos prédios, que serão mais amplos e vão ajudar aí a aumentar o número de atendimentos. Dois consultórios serão construídos. Um deles está localizado no residencial Valdomiro Nogueira Cardoso, que fica próximo à Avenida Onofre de Paula. No local, serão atendidos moradores dos bairros Paineiras e residenciais Noroeste e Monte Verde. O outro será na Vila Residencial Orlando Nogueira Cardoso e vai atender moradores dos Parques das Nações e Rio Vermelho e Jardim Célio Honório. As obras estão sendo realizadas através de uma parceria da Prefeitura com o Ministério da Saúde. No total, estão sendo investidos cerca de 850 mil reais. A previsão de entrega é para maio de 2015. Atualmente, os postos que funcionam próximos a esses locais não possuem estrutura adequada, o que dificulta o atendimento. O que funciona no bairro das Paineiras, por causa do espaço físico, não comporta a ampliação do atendimento. O do Parque das Nações também tem o mesmo problema, principalmente por causa do surgimento de novos bairros na região. De acordo com a diretora da Secretaria Municipal de Saúde, a construção dos novos consultórios possibilitará a ampliação dos atendimentos. Atualmente, eles estão com a capacidade de 3 mil pessoas. Então, a proposta são ampliar as equipes e ampliar, né, para 6 mil pessoas o atendimento. A proposta está indo a fonoaudióloga e tem todo um acompanhamento também da questão do pediatra, do ginecologista, do psiquiatra, de psicólogos, que fazem um trabalho junto à equipe. Ainda este ano, outros bairros deverão ser beneficiados. Nós estamos concluindo a reforma da unidade da Vila Paz, né, junto à Unifev, uma reforma do Jardim Marim, do consultório Dr. Jerônimo Figueira da Costa Neto, e uma nova construção, provavelmente saindo aí no Jardim Caiobeiras, que são novos bairros, né, aí seria uma construção. A população aprova a construção das novas unidades. Votuporanga cresceu muito, então tem que melhorar, sim. Eu acho maravilhoso, nós precisamos muito, todo mundo precisa. Porque aqui é improvisado, né? Então não tem muitas condições assim para eles trabalhar. Nem para atender nós também. Eu acho bom, né? Porque está precisando mesmo, porque aqui é muito pequeno. E muita gente, porque tem gente de Monte Verde, gente das Paineiras e... Tem que crescer, porque está difícil aqui. A demanda da saúde
é grande, a gente precisa de um espaço maior, mais profissionais, até porque eu acredito que vai ser mais rápido o atendimento. A gente precisa disso mesmo, então a gente vai ficar muito feliz, vai ser muito bom. Isso aí. E uma judoca de 11 anos de idade vai representar o nosso estado de São Paulo no Campeonato Brasileiro de Judô. Nauana treina há 3 anos, já conquistou títulos na modalidade e agora se prepara para os próximos desafios. Vamos ver. Quem vê Nauana no tatame derrubando os adversários, nem imagina que a menina de 11 anos está com um pouco de medo de viajar de avião. Essa será a primeira vez que Nauana sai do estado para competir. Judoca há 3 anos, vive agora a oportunidade de enfrentar atletas do país inteiro. Vai para o Campeonato Brasileiro da categoria. Muito, muito ansiosa. Com medo também, porque lá não vai ser fácil, vai ser difícil. E conhecer muita gente nova. E sensação da ansiedade, muita ansiedade. Não foi fácil para Nauana chegar aonde está. Primeiro ela teve que vencer a fase regional, depois a interestadual e por fim a estadual. Nessa ela foi muito bem, ganhou as 5 lutas da categoria, que foi disputada por 27 atletas. Mas tudo isso só foi possível por causa da disciplina de Nauana. A disciplina é apenas um dos vários benefícios do judô. O judô traz ensinar a disciplina, não só transformar o atleta em um judoca, mas sim fazer ele campeão dentro e fora do tatame. Isso que nós prezamos muito, formar cidadãos de bens. O incentivo de Nauana veio da família. A irmã Tauana é judoca há 7 anos. Depois de tanto insistir, conseguiu fazer com que ela começasse a gostar do esporte. O relacionamento em casa melhorou. Hoje o orgulho é ainda maior em ver que Nauana tem nas mãos a oportunidade de ser campeã brasileira. É muito bom porque eu fui incentivando ela e com isso ela já conseguiu bastante títulos. Acabo sendo orgulhosa por causa dela, né? Aqui não tem aquela conversa de que deve aliviar quando a luta é com a irmã. O tratamento só tem uma diferença. Aqui dentro ela me ajuda, eu ajudo ela, eu pego no pé dela, pego no meu pé. Já que no tatame todo mundo é igual, o negócio é treinar bem e muito. Agora, Nauana foca mesmo é no Campeonato Brasileiro. Quer vencer para ir para o México, representar o país no Pan-Americano. Ela já chega até a imaginar como será se conseguir alcançar o objetivo. Oportunidade boa, grande oportunidade também. Uma sensação demais de poder estar viajando, ter coisas que eu pensava nunca conquistar. Parabéns, Nauana, parabéns ao treinador Leonardo. E não saia daí que depois do intervalo vamos conhecer um frango que pode chegar a 1,10 m de altura e pesar 8 quilos. Como isso? É o que vamos ver. Tem ainda as oportunidades de emprego. É já já. Muito bem, de volta, hora da janta. E quem é que não gosta de um bom franguinho na panela? Imagine então se ele tivesse mais de 1 metro e pesasse cerca de 8 quilos. Numa propriedade rural aqui em Votuporanga, encontramos uma criação de galos índio gigante. Vamos conhecer essa espécie curiosa na reportagem de Wender Rodrigues e Carlos Nunes. Muitos olhariam essa galinha e já imaginariam que ela estaria grande. Imagine então encontrar um frango com mais de 95 centímetros. Nesta propriedade rural de Votuporanga, isso é comum. É que Celso cria o galo índio gigante. E olha que para tratar das aves é preciso para cada uma cerca de 100 gramas de ração, que vai farelo de soja e quirela de milho. O galo, geralmente aquele menor, mais convencional, ele é mais rústico. Então você vai tratar deles, não tem tanta exigência igual o gigante. Os gigantes eles são mais gigantes, porque pelo tamanho dele, então ele tem que ter um tratamento mais diferenciado. E para medir o frango, o galo índio, a gente tem toda uma técnica, né, Celso? Como funciona? Tem que ser deitado, por quê? É, porque tem que ser deitado, porque tem que medir da ponta da unha até na ponta do bico. É a medida do...
de galo gigante. Todos os frangos, galo, assim, as coisas, mede da ponta da unha até na ponta do bico. Esse tá grande, chegou aí aos... Esse chegou aqui aos 95 centímetros, né, Celso? Então ele deve chegar a 1,10 m. É, bem provável que vai chegar a 1,10 m, porque ele é bem jovem ainda. O galo pode pesar até 8 quilos, a galinha cerca de 4. Por causa do peso dela, a ave não consegue chocar os ovos, por isso eles devem ser colocados nessa estufa. Aqui, eles vão ficar por 21 dias, em uma temperatura que tem que chegar a, no máximo, 38 graus. Depois, quando crescem, elas ficam parecidas com esse aqui, poucas penas e com um papo do lado. Eles também têm a temperatura do corpo um pouco maior que as aves normais, por isso gostam de sombra e água fresca. Boa parte do dia, eles passam debaixo desta árvore, um cuidado que ajuda eles a se desenvolverem. Tempo bem quente mesmo, eles só procuram sombra. Eles não gostam de ficar no sol de jeito nenhum. Se ficar no sol, esse curso vai ter muito problema. Hoje, Celso tem alguns na propriedade que ainda vão se tornar galos índio gigante. Os outros já foram vendidos. Ainda quando filhotes, cada um pode ser comprado pelo preço médio de R$ 15,00. Quando se torna um frango, por R$ 150,00. Valores que para Celso precisariam ser reajustados por causa do custo em criar as aves. Adubo, a semente, óleo diesel, tudo é caro. Então, para isso não compensa. A gente vai comprar um milho para tratar de galinha também é caro. Tá complicado. A gente vai vender um frango depois, a gente pede um valor X, o pessoal que acha que é caro. Então, o mercado hoje tá complicado por causa disso. Quem compra pode ter a ave por muito tempo. A galinha vive cerca de 6 anos e passa dos 80 centímetros. O galo pode chegar até 3 anos e com cerca de 1 metro e 10 centímetros. Difícil é o criador esperar 3 anos, né? E vamos ver como ficará o tempo nesta sexta-feira aqui em Votuporanga. Vamos ver. De acordo com sites especializados, o tempo para esta sexta-feira será de sol com algumas nuvens e não há previsão de chuva. Os termômetros devem registrar mínima de 17 e máxima de 32 graus em Votuporanga. Confira agora as vagas de emprego para Votuporanga e região. Em Birigui, as vagas são para auxiliar de montagem de calçados, auxiliar de escritório e vendedor varejista. O posto de atendimento ao trabalhador fica na Rua Bandeirantes, o número é 143, no centro. Já em Araçatuba, oportunidade de estágio nas áreas de administração, direito e publicidade. Interessados devem entregar o currículo na Rua Torres Homem, o número é 412, ou ligar para 17-3625-1088. Em São José do Rio Preto, vagas de estágio nas áreas de ciências da computação, farmácia e técnico em web design. Informações na Rua Prisciliano Pinto, 3300, bairro Santos Dumont. Ou também pelo telefone 17-3211-2966. E atenção, você que precisa fazer algum serviço do INSS pela internet ou então pelo teleatendimento do 135. Os sistemas do Instituto Nacional do Seguro Social estarão indisponíveis neste fim de semana. No sábado e no domingo, o agendamento dos serviços previdenciários, extrato de pagamento, a inscrição na Previdência Social, emissão da guia, entre outros serviços, não poderão ser efetuados. Os sistemas vão voltar só na segunda-feira. De acordo com um órgão, a interrupção das atividades será feita para a modernização do Centro de Processamento da Previdência Social. Ontem, o Legislativo de São José do Rio Preto voltou atrás e o aumento no número das cadeiras na Câmara da cidade não será votado. O projeto, que previa 6 novas cadeiras, foi engavetado pelo presidente da Câmara. Hoje, em Álvares Florence, o motociclista se feriu ao cair de moto próxima à rotatória que liga o município a Votuporanga. Segundo informações da polícia, a causa do acidente foi porque ele perdeu o controle da moto. O motociclista sofreu ferimentos leves e foi socorrido pelo resgate encaminhado à Santa Casa de Álvares Florence.
Ontem, os policiais ambientais de Tanabi encontraram em uma residência rural da cidade revólveres e espingardas, que eram utilizadas para a caça de animais. O dono do arsenal foi preso pela polícia e aguarda a decisão da justiça. A falta de chuva deixou os reservatórios das hidrelétricas de Ilha Solteira e de Pereira Barreto ontem a 0%. Segundo informações dos responsáveis pelas usinas, a pouca quantidade de água não vai prejudicar o fornecimento de energia. No próximo bloco, mostramos como o comércio especializado está aquecido por conta das festas juninas. E contamos para você onde terá a festa de graça hoje e amanhã. Tem também os detalhes para quem quer participar do curso de artes cênicas da Prefeitura de Votuporanga. Voltamos em instantes. Você tem mais de 16 anos e quer aprender a atuar? É só participar das aulas do Núcleo de Iniciação às Artes Cênicas. Conta pra gente, Danilo Arroio Martins. E quem vai nos passar as informações é a secretária de Cultura de Votuporanga, Silvia Stipe. Qual que é a proposta desse projeto? Esse projeto teve início em setembro do ano passado e nesses 9 meses o Núcleo de Iniciação às Artes Cênicas já capacitou mais de 120 alunos. Então agora é uma retomada do projeto e as aulas acontecem a partir de hoje lá na Escola de Artes. E quem pode participar? Qualquer pessoa interessada acima de 16 anos. As aulas são gratuitas e elas acontecem às quintas à noite a partir das 19 horas e aos sábados das 8 ao meio-dia. E haverá emissão de algum certificado? Não, na realidade, ele é um curso de formação continuada, né, de iniciação às artes cênicas. Inclusive, eu queria até aproveitar a oportunidade para fazer um convite, que nesse período de férias, nos sábados, dias 19 e 26 de julho, também crianças de 9 a 14 anos podem participar de 2 oficinas. Porque com isso a gente quer ver se existe uma demanda para poder abrir curso para essa faixa etária. Uma boa oportunidade, então, nessas férias. Sem dúvida. Aí essas aulas vão acontecer também na Escola de Artes, aos sábados, né, 19 e 26 de julho, a partir das 8 da manhã. Os interessados já podem se dirigir lá na Escola de Artes, porque nós estamos recebendo as inscrições e fazendo aí um formulário de interessados. Ok, obrigado pelas suas informações. Danilo Arroio Martins para o TV O Jornal. Obrigado, Silvio. Obrigado, Danilo. Junho já está quase no fim, só que as vendas nas lojas especializadas em artigos de festas juninas estão aquecidas. A expectativa dos comerciantes é de que o movimento cresça ainda mais, já que por causa da Copa do Mundo, muitos arraiais serão só no mês que vem. A casa de Vera já está toda preparada. Ela caprichou na decoração. Bandeirinhas e enfeites dão o tom do arraial. A mesa também foi toda decorada com muito carinho, já em clima rural. Ela também preparou um espaço especial para os donos da festa, ou seja, Santo Antônio, São João e São Pedro. A gente tem esse cuidado assim de fazer uma coisa apresentável, bonita, para que as pessoas se sintam num ambiente alegre, confortável e tranquilo, né? Isso é o mais importante, que se sinta bem à vontade. Para a festa ser boa. Para a festa ser boa e o pessoal ficar feliz, né? Ficar alegre. Assim como Vera, muita gente procurou lojas especializadas em produtos de festas juninas. Neste estabelecimento, apesar do mês ainda não ter acabado, o movimento foi 20% maior. E opções não faltam. Trajes típicos, chapéus e objetos de decoração chamam a atenção da clientela. Esse ano e esse mês superou as minhas vendas de histórico de empresa. Então, assim, eu espero que continue e pelo movimento que eu tive ontem, a semana passada, está na mesma agitação. Espero que esse Brasil seja campeão mesmo, que vá até o meio do mês que vem, com as escolas também, indo até a festa junina, tanto as igrejas quanto as indústrias. Também vai ter julino. Então, assim, eu espero que continue. Para mim, superou. Neste outro estabelecimento, especializado em comidas e artigos para festas, a venda de doces derivados de amendoim, por exemplo, aumentou 80%. Outro produto campeão de vendas é o saquinho utilizado para pipoca e amendoim. Doce de abóbora também é uma opção bastante procurada. Segundo o proprietário da loja, o estoque começa a ser preparado em maio para dar conta da procura pelos produtos. Quando chega o mês de junho, julho, a demanda de produtos para esta época
muito significativo, né? Então, tem um aumento muito grande nos derivados de amendoim, que é paçoca, pé de moleque, depois tem também a abóbora com coco, todos esses produtos vêm de festa junina. Há uma demanda muito grande, há um aumento de estoque, temos que fazer, bem significativo para passar essas épocas. Já que o assunto é festa junina, tem convite para as comadres e para os compadres. O Arraiá dos Bairros começa mais cedo neste final de semana. Hoje, logo mais às 7h30, tem festa para os moradores do bairro da Vila Carvalho, com música ao vivo, pipoca, amendoim, chocolate, paçoca e outras guloseimas. Já amanhã será a vez do bairro Sonho Meu, no cruzamento ali das ruas Antônio Alves da Silva e Aparecido Castro. E também lá no bairro Colinas, em frente à Igreja de Santo Expedito. Prepare o traje caipira e compareça para festejar, lembrando que é tudo de graça. E o TV O Jornal fica por aqui, você pode rever a edição de hoje às 10 da noite, ou então em nosso site, o tvunifev.com.br. Para você, uma ótima noite. E até amanhã.